Sintonia tá de volta, será que vem mais hit do MC Doni? Sintonia voltou pra ficar, eu não lembro de nada e agora. E aí pessoal, tudo bem com vocês? Eu sou Fê Pineda e no vídeo de hoje vamos falar de Sintonia, série brasileira original Netflix que acaba de estrear em sua segunda temporada essa semana. Pra quem não se lembra, a série estreou em agosto de 2019 e a gente passou aí mais de 2 anos esperando pela nova leva de episódios. Sintonia foi criada e é dirigida, né, pelo KondZilla e acompanha aí a rotina, a vida, os destinos, as trajetórias de 3 jovens da periferia de São Paulo e como eles vão trilhando caminhos completamente diferentes. Agora, como será que foi reencontrar esse trio protagonista depois de tanto tempo, hein? É sobre isso que eu vou falar no vídeo de hoje, nessa review sem spoilers. Aproveita para se inscrever no canal se você ainda não está inscrito, clica no botãozinho vermelho que é de graça e também me segue nas outras redes sociais, Twitter, Instagram, TikTok, é tudo igual, Fê e Pineda, e eu tô sempre falando por lá também de outras produções que eu tô assistindo e que nem sempre viram vídeo aqui no canal. Partiu! Dinheiro não é pra vida toda não, irmão. Você é rico pelo tanto que você guarda, não pelo tanto que você ganha, tá ligado? Sintonia voltou e conseguiu provar aí que o problema dos atores crescerem não é exclusividade de Stranger Things na Netflix, né? Afinal de contas, o nosso querido JP, que é o intérprete, né, do Donizete, do MC Doni, cresceu muito. É nítido perceber ali em cena que ele tá mais alto até, né, que o outro personagem, o Nando, interpretado pelo Christian Malheiros. Brincadeiras à parte, esse acaba sendo um reforço visual de que o tempo passou e de que a gente tá reencontrando aí esses personagens em um outro momento. É claro que na série passaram alguns meses, aqui fora passaram 2 anos, né, na vida real, mas ainda assim acaba servindo como uma espécie de lembrete. Na primeira temporada a gente viu todos eles saindo de um mesmo ponto ali da Vila Áurea e a gente acompanhou o crescimento e a intensidade aí do destino de cada um. O Nando se envolveu ainda mais com o tráfico, ganhou responsabilidades, o Doni estourou como artista e perdeu o pai, e a gente também viu a Rita se envolvendo pra valer com a igreja e mudando completamente de vida. Ou seja, a gente chegou pra essa segunda temporada sabendo que eles estavam muito distantes um do outro, né? Como se eles estivessem se desintonizando, na verdade. O desafio dessa temporada era mostrar a força da amizade deles e da união deles, independente deles não estarem sempre no mesmo espaço físico, né? E eu acho que a série até consegue, e isso é muito mérito também da origem ali de cada um, né? E de como eles foram a família escolhida um pro outro, isso é muito bonito. Só que ao mesmo tempo, parece que em alguns momentos a gente tá assistindo a um grupo de WhatsApp na tela. Essa questão do celular, ela servia como um acessório na primeira temporada, e acho que se resolveu muito bem, mas agora na segunda se tornou assim indispensável. E tem horas que parece que a gente está assistindo a um grupo de WhatsApp. Não chega a incomodar, porque a gente sabe que na vida real as coisas são assim mesmo, as pessoas conversam dessa maneira. Isso até traz um elemento muito do nosso dia a dia, do nosso cotidiano para dentro da série. Só que ainda assim eu acredito que eles vão ter que encontrar melhor um ponto em comum esses 3 personagens para uma próxima temporada. A não ser que eles queiram realmente que cada um siga seu caminho, que eles se encontrem pouco, o que não parece ser a intenção, e aí em alguns momentos quase parece que eles estão forçando uma barra para os 3 se encontrarem. Então é um ponto de atenção para daqui para frente. Os 3 artistas também entregam muito o que os personagens pedem, mas a trama deles está bastante desequilibrada, vou dizer assim. Primeiro que é muito legal a gente acompanhar esse bastidor mais profissional do funk que é mostrado com o Doni. E mais do que nunca, a trama do Nando se mostrou a mais complexa, a que mais tem reviravoltas, a que mais influencia em todo o restante ali do que tá acontecendo justamente, né? E inclusive tem um momento que a série meio que tenta fazer com que o público duvide, né, dos valores do personagem, mas é muito legal ver o trabalho do ator, né, que é uma fortaleza aí nesse personagem. O Christian Malheiros tá muito bem, tá mais maduro do que nunca e ele tá uma rocha aí no papel do Nando. Agora finalmente vamos falar da Rita, porque por outro lado a caminhada dela se mostrou a mais lenta de todas, e não porque ela demora para conquistar as coisas ou para perceber as coisas, mas sim porque é a trama mais plana de todas, a que tem menos reviravoltas, não tem polêmica, a personagem não hesita, não sei se faltou coragem aí no roteiro, mas senti sim que faltou uma certa intensidade aí do lado dela, especialmente porque a atriz, né, a Bruna Mascarenhas, manda muito bem na primeira temporada, ela mandou bem demais, né, nessa virada da personagem, e aqui achei que faltou alguma coisa. Então eu espero que numa próxima temporada a trama dela dê uma acelerada, até porque ela tem um futuro aí bem interessante, assim, pela frente. Me promete diante de Deus que não vai ter violência.
Falando de sintonia como um todo, acredito que os pontos positivos da primeira temporada da série se mantêm agora na segunda, né? É uma série com um ritmo muito bom, ela é dinâmica e é uma maratona gostosa de fazer, né? Assim, 6 episódios na primeira season, 6 na segunda, e é uma série que tem uma edição legal também, sabe defender os atores em cena, e isso ajuda muito, especialmente nessas cenas aí que envolvem o tráfico, né? Que poderiam passar uma coisa meio pouco verossímil, só que não, eles mandam muito bem. E nessa temporada teve ainda mais situações críticas aí pros personagens. Essa segunda temporada também tem algumas novidades, porque o bairro ali, a Vila Áurea, tá ficando pequena pra eles. Então o universo desses personagens começa a ficar maior. Então você tem mais participações especiais, artistas chegando. Tem também uma participação que eu queria destacar aqui, que o Datena aparece como ele mesmo apresentando o programa dele. Esse é o único spoiler que eu vou dar, porque eu acho até que é uma participação meio polêmica. Achei meio ousado, assim, ele topar participar, porque os próprios personagens contradizem, né, o que ele diz ali. É muito louco, mas com certeza a gente vai ver mais essa questão da mídia daqui pra frente. Não só em relação à cobertura, né, no que diz respeito ao crime, mas também no que diz respeito ao universo do entretenimento, né, que é o mundinho do Doni. Mas, como eu ia dizendo, vários outros artistas aparecem, não só do funk, mas também do pop, e isso tem tudo a ver com as pretensões aí de sintonia, né? Vamos lembrar que o intérprete do Doni JP é um MC na vida real, tem a sua carreira, né, aí no funk acontecendo, e Sintonia lança hits também, né? Então existe essa intenção da série e eu achei muito interessante eles aprimorarem isso, né? Darem um peso pra isso, porque com certeza todas as dancinhas que eles propõem vão pegar no TikTok, eu não tenho a menor dúvida. Dito isso, acredito que a música vai se tornar um assunto cada vez mais importante em Sintonia, mais ainda do que já é, né? Porque é o que faz a série quebrar barreiras. Apostaria alto aqui que a Netflix vai renovar a série e por isso mesmo acho que falta aí o personagem MC Doni se mostrar um pouco mais maduro, né? Ou ele vai com os pés na porta ou ele se torna mais rebelde, que acredito que daqui pra frente, com tanta parceria, ele vai ter o seu talento questionado. E isso vai completamente ao encontro de uma reflexão que uma personagem nova traz, a MC Luzi, que ela diz o seguinte, que na quebrada tem vários artistas bons, vários artistas da hora, só que os empresários só olham pra eles como se fosse um cifrão. Esses empresários olham pra gente só ver cifrão. Acho que isso vai dar muito um mote do que a gente vai ver daqui pra frente. Foi uma boa adição ter uma artista mulher também, a MC Fanny, que interpreta a personagem, mandou bem demais, tem uma voz muito bonita, vale a pena aí ficar de olho. Agora eu quero saber de você aí do outro lado, você assistiu Sintonia lá em 2019 ou tá pegando agora a primeira temporada já pra maratonar a segunda na sequência? Me conta aqui que eu quero saber e também me conta se você gostou das músicas dessa nova season aí. Eu acho que eu gostei mais, viu? Embora a primeirona, hoje eu falei que te amava, eu acho que essa daí era mais chiclete. Não sei, vou ter que ouvir mais agora pra decidir. Um beijo e até o próximo vídeo. Tchau!